Olha, veja o preço, não está aí 1,80. Olha, se não, não é só um. E mais? É só. Ah, eu tenho que pagar o IVI, não tenho dinheiro. Você leva aqui. Oh, você está a filmar a feira, que é de ser mulher. A minha cara é peixe. É sozinha, sozinha. Isto tem no caixa, isto tem no caixa, isto tem no caixa, isto tem no caixa, isto tem
pessoas. Paga as pessoas. Ó, Dona Olívia, mas amanhã há outra forma, Dona Olívia. Ó, Dona Olívia, há outra forma. E o aluno no coelho. Olha aqui. Ah, olha, senhora. Vai estando na hora. Olha ela aí, meu Deus. Melhor que o Facebook.